Amores de My Life, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu tô muito animada pro vídeo. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Pra quem ainda não me conhece, eu sou a Carol Books. E hoje vamos finalmente resenhar a linha Nina Secrets. Então, bora lá, vambora lá. Bom, estou aqui com linha da Nina Secrets com Eudora. E o que, que a gente sabe dessa linha, né? Tô até aqui com a revistinha da Eudora, que tem tudo sobre a linha, no site também vocês encontram. E a primeira coisa, eu acho, da linha Nina Secrets foi que ela fez questão de deixar claro, de focar na cocriação. Isso é uma cocriação dela com Eudora, com as representantes, com os fãs e com os especialistas de maquiagem, os youtubers, influenciadores. Quem conhece a Nina tá com muita expectativa, né? Assim como eu estou, por isso que eu tô super animada. Eu sei que vocês também estão com tantas expectativas quanto eu. A Nina é uma referência no mundo de maquiagem, referência também na profissão, né? Youtuber, empresária, enfim. Já falei bastante dela aqui no canal, né? E eu tava muito curiosa pra ela lançar logo uma linha de maquiagem, porque, né, é o futuro. As blogueiras aí estão arrasando, maravilhosas. Cada produto incrível que elas estão lançando, gente, ó, espero que um dia seja eu. Então, se você é novo aqui, já aproveita, se inscreve aqui no canal pra me dar uma forcinha e deixa seu like. Voltando, então a Nina quis deixar aqui muito claro que foi uma cocriação, que ela queria representatividade, né, que todas as brasileiras, brasileiros se sentissem representados. Então a gente já criou muita expectativa quando ela começou a falar, a mostrar ali que ela estava criando a linha, porque tiveram muitas reuniões, tiveram reuniões com vários influenciadores, com seguidoras, com as representantes da Eudora, com a Eudora. E ela diz que é uma cocriação, que ela quer deixar tudo dos produtos do jeitinho dela e também com o jeitinho da Eudora, que foi uma mistura, tá? Aqui na revista vem falando que o resultado dessa cocriação é uma linha com fórmulas inovadoras, texturas surpreendentes e uma fragrância exclusiva que combina com suavidade e extrema elegância. O que sabemos também, a linha conta com uma paleta de sombras, mas que não lançou ainda. Ela vai lançar no final desse mês de outubro. Inclusive, se vocês querem resenha dessa paleta, não deixem de comentar aqui embaixo. É muito importante pra mim saber o que vocês querem ver aqui no canal. Se eu não me engano, vai ser lá pro dia 20 e pouco, quase final do mês de outubro. Vai custar aí, no valor promocional, acho que R$109. Bom, todos os produtos são veganos e cruelty free. Foi uma coisa também que a Nina deixou claríssimo. E vamos começar, né? Tô doida pra testar esses produtos no meu rostinho. Vamos começar com o primer. Ó, o primer veio aqui, tô cheia de embalagem aqui, tá? Porque eu já tirei pra facilitar. E fala que é uma exclusiva tecnologia Secrets. Todos os produtos têm essa tecnologia Secrets, gente, que é a combinação de óleo de rosas e vitaminas, que nutre a pele, possui ação antioxidante e auxilia a formação de colágeno. Todos os produtos têm a tecnologia Secrets. O Primer Secrets Hydra Blur disfarça poros e linhas finas, deixando a pele instantaneamente mais lisa e sequinha até o final do dia. Sua textura inovadora, com toque seco e fácil de espalhar, prolonga a duração da maquiagem sem esfarelar. O cheirinho é um cheirinho assim... Eu até achei engraçado que muita gente falou da base e não sentiu o cheiro, mas eu sinto assim um cheirinho muito leve. Acho que como se fosse de rosas mesmo. Eu acho que todos da coleção têm. Tanto que quando a Nina falou que a base ia ter cheiro, eu já fiquei meio assim, ah, meu Deus, não gosto de cheiro em produto. Mas tá bem suave. Bem vibe Nina mesmo, sabe? Quem usa o shampoo dela com seda sabe do que eu tô falando, desse cheirinho. É quase um cheirinho assim de perfume, mas muito suave. Eu achei a embalagem linda, fosca aqui, com douradão. Vem 11 gramas, o valor dele completo é R$59,90 e nessa promoção de lançamento está saindo a R$49,90. Todos os valores vão estar aqui na descrição, não se preocupem. Bom, e a promessa dele é essa: minimizar poros, disfarçar linhas finas, dar aquele blurzinho, né? É impossível a gente não comparar com o primer da Bruna Tavares,
tá? Porque são a mesma proposta, é o mesmo tipo de primer. Eu sei que tem de outras marcas, mas o que eu conheço é o da Bruna Tavares. E eu vou mostrar aqui pra vocês, porque eu acho que é um pouquinho diferente a textura. Ó, tá aqui o da Bruna Tavares, óbvio, já está mais usado, né? Com as marquinhas da minha unha. O da Nina não veio liso, então me parece ser uma textura, não sei se mais grossinha. Ó, eu vou pegar aqui um pouquinho dele pra vocês verem no dedo. É uma textura bem suave mesmo, bem gostosinha. Ó, não sei se dá pra vocês verem onde eu apliquei. Ele realmente deixa bem blur e deixa um pouquinho mate. Eu acho que eles são bem parecidos, sabe? Mas eu vou passar no rosto pra gente ver. Particularmente, não é meu tipo de primer favorito. Eu vou passar só de um lado, tá, gente? Pra gente ver a diferença. E eu vou passar a base dos dois lados pra ver como funciona com o primer e como funciona sem o primer. Vou clicar bem aqui, onde eu tenho as marquinhas. Vocês conseguem ver como ele já matifica e dá aquele blurzinho? É visível, né? Tira também o brilho. O que vocês acharam aí? Ó, com primer, sem primer. Matifica, olha como aqui tá brilhando, aqui tá menos. Então, achei interessante. Vocês estavam igual doidos me pedindo, né, a resenha. Demorei um pouquinho, porque no lançamento deu um estouro no site e o site caiu. Os produtos esgotaram e tal. Eu coloquei no carrinho alguns produtos, aí os outros apareciam esgotados. Aí quando os outros voltavam, os do carrinho sumiam porque estavam esgotados. Ficou uma confusão, mas por outro lado foi bom porque, né, muitas representantes aí salvaram as nossas vidas. E é muito bom, né, essa parte das representantes, a gente comprar com elas. Bom, vamos lá. Temos esponjinha. Essa é a esponjinha Nina Secrets. O corte dela, não sei se dá pra vocês verem aí. Ela é bem cortada, bem de cima assim até embaixo. Então ela tem isso daqui bem fininho, que eu tô super curiosa, assim, pra ver, porque eu acho que vai encaixar muito bem nos olhos. Ela é bem macinha. Eu tô até aqui com a minha da Marisade, minha favorita. Então ela é um pouquinho mais rígida que a da Marisade, mas tipo, uma diferença mínima. Mínima mesmo, real, tá? Acho que vocês nem conseguem ver por aí. Não sei se é porque ela também é mais gordinha, acho que é porque ela é mais gordinha aqui embaixo. Porque o corte é completamente diferente, não tem nada a ver. Ó, eu tô com ela seca aqui e tô com ela molhada, olha a diferença. Mara, né? E ela molhada, nossa, gente, tá muito fofa, muito, muito, muito. Tô achando que eu vou me apaixonar por essa esponja. A esponja tá saindo a R$26,99 na promoção. E tem uma promoção que se você comprar o primer, base e mais o batom, você leva por R$9,80. Essa promoção eu não sei até quando vai durar. Talvez até o próximo ciclo da Eudora, que se encerra no final desse mês. Agora vamos falar das bases. Que era, eu acho que assim, foi a maior expectativa da linha. E era o que eu tava mais ansiosa também pra testar. Eu tenho aqui duas bases. A Nina Secrets lançou 17 tons. O que é uma coisa muito difícil de acontecer aqui no mercado. A maioria das marcas só conseguem lançar aí com poucas tonalidades. O que é ridículo, né? Principalmente no Brasil. E a Nina conseguiu lançar aí com 17 tons e tomara aí que cresça cada vez mais. Ela fez consultoria com várias pessoas, fez com Tássio da Herdeira da Beleza, que eu adoro. O nome da base é Base Hydra Glow com ácido hialurônico. Essa base, ela vem com a numeração aqui na frente, tá? Pra você ver logo de cara a numeração. Aqui atrás não vem mais nada escrito, mas vem na caixinha explicando tudo sobre ela. A embalagem, gente, eu achei linda ao vivo. Confesso que quando a Nina mostrou, eu achei que a cor tava feia, mas eu acho que foi a iluminação. Eu achei que era um pink, assim, muito nada a ver, mas realmente ficou linda a embalagem. O tom de pink da Nina com a embalagem de Eudora, que já tem outras bases, o douradão, assim, da Eudora. Então, eu acho que ficou realmente muito, muito, muito a cara das duas, uma mistura. A base contém a tecnologia Secrets
E contém ácido hialurônico de última geração, que deixa a pele hidratada e radiante como uma pétala. Possui cobertura natural, permite construção de camadas sem craquelar e acumular nas linhas faciais com sensação confortável. A Nina falou que a principal ideia dela era trazer uma base que fosse uma linha que fosse também, além de maquiagem, tratamento. Então por isso tem essa tecnologia Secrets dos olhos rosas, com vitaminas, ácido hialurônico, e disse que a base em bisnaga é ainda a mais querida e a que você consegue utilizar mais o produto até o final, justamente porque, né, o produto fica pra baixo, então vai descendo, e a bisnaga você pode espremer ali até a última gota, que bom pra gente. A base vem com 30ml, que é assim, o normal, né, da maioria das bases, quase um padrão. Ela tá saindo na promoção por R$54,99 e o preço real, o preço inteiro, é R$69,99. Ela é focada no acabamento glow e ela também tem proteção dupla contra raios solares FPS 16, contra a luz azul FPS 15, que é a luz da tela, celular, né, luz artificial, mais UVA, mais. Gente, eu tenho o tom 25 pra mim. Eu tinha certeza que o meu tom seria o 13, tá? Quando eu vi ali o swatch, porque o 13 é um tom mais neutro. Os meus tons são sempre do claro ali pro médio, sempre o último do claro. O 25 já é mais médio e é um fundo, acho que mais amarelado. Eu vou botar aqui umas fotos que eu tirei pra vocês, que eu tinha aqui comigo a cor 5, a 13 e a 25. A 5, nessa hora que eu vou ver se a minha madrinha assiste os meus vídeos, porque eu usei a base dela sem falar. Mas depois eu retorno o favor. Se ela não brigar comigo é porque não tá assistindo meus vídeos, né? Aí não merece nenhum retorno do favor. E eu fiz um swatch porque pela embalagem não tava aparecendo muita diferença dos três tons, né? A embalagem dá pra você ver aqui, mas repara aí. Aqui vocês conseguem ver que esse tom é mais neutro, parece até mais frio perto desse, porque esse é mais amarelado. Mas da 15 pra 5, não via muita diferença. E eu fiz um swatch assim no meu braço e realmente não aparecia muita diferença mesmo. Eu só acho que o subtom dela é um pouquinho diferente e ela é um pouquinho mais claro. Mas eu acredito que a 13 vai ficar boa em mim. Essa daqui é a 13 e essa daqui é a 25. A 25 eu acho que é o meu tom fora da quarentena, mas o meu subtom é neutro, né? Então, ó, acho que o meu tom oficialmente é o 13. Se eu misturar os dois, até ficar legal. Nossa, ela parece até que tem cobertura. Vou usar o 13 mesmo. Lembrando, esse lado com primer, esse lado sem primer. Vou começar a aplicar aqui. Tem o perfuminho mesmo, você consegue sentir bem o perfume. E vamos lá. Ó, tô achando que ela tem uma cobertura assim, hein? Que eu achei que ia ser bem levinha. Tipo, quase nada, né? Ela falou de média a leve. De repente, até eu misturando um pouquinho dela com a 25, fica um tom maravilhoso. Ela tá parecendo esse tom, pra mim, o tom que eu uso da base da Fenty Beauty, que é a 185, que é o tom neutro. Achei ótima a esponjinha, inclusive. Aqui, ó, no olho, ó, ela encaixa direitinho. Acho até que tá um pouquinho clara. Tô tendo essa impressão aí pelo visor da câmera. Mas aqui, pra mim, fora da luz, tá uma cor boa. Tá uma cor ok. Eu acho que esse é o meu tom mesmo. Inclusive, eu queria muito pedir uma ajuda de vocês, tá? Me contem se vocês preferem um fundo branco, um fundo neutro, um fundo parede ou fundo colorido. Porque eu acho que o colorido, às vezes, dependendo da maquiagem que você fizer, não fica muito real, sabe? Já basta a nossa luz, que é artificial, que não mostra realmente o tom das coisas. Então, me conta aqui como que vocês preferem. Realmente, ela deixou um viço, um glow. Achei bonita.
aqui na minha olheira, assim, cobriu um pouco, mas é realmente de leve pra média a cobertura dela. Mas achei muito bonita na pele, achei fácil de espalhar, gostei muito, olha o viço aqui, tá vendo? O brilho, não ficou mate. Sinto que precisarei de pó. Peles oleosas, verão, acho que só com pó mesmo, tá, gente? E eu acho que a proposta dela realmente não é matificar assim. Pele muito, muito oleosa, eu acho que vai precisar do pozinho aí, pelo menos nas partes que tem mais óleo, ficam mais oleosas. Tô vendo se eu vejo alguma diferença do lado com primer e do lado sem. Estão vendo alguma diferença aí? Do lado com primer, lado sem primer. Tá um glow bem bonito, né? Que eu tô vendo aí pela câmera. Mas eu não achei muita diferença, não. Só realmente tá um pouquinho mais bonita porque tá com primer. Eu acho que daria aqui pra eu passar outra camada, construir. Vamos fazer isso pra ver? E aí, achei que construiu. Achei que construiu bem. Ela não chega ao reboco, tá? E eu acho que nem é o objetivo da base. Então, se você está à procura de um reboco, não é a base pra você. Passei um blushzinho, mas olha como ela deixa iluminado. Achei que ela iluminou bem a minha pele. Mas eu vou ter que selar embaixo dos olhos e na testa. Tô sentindo molhadinho, sabe? E ó, achei incrível realmente essa pontinha que vai lá no cantinho do olho que a gente nunca alcança direito. Bom, gente, o único produto da linha que a Nina anunciou que é edição limitada é o Balm Tinte PH, que vem nessa embalagenzinha de batom mesmo, igual da dos batons em bala da Eudora. Ele vem assim. Tudo bem rosa com dourado, bem mistura de Nina com Eudora. Ele é R$25,99 o valor cheio. E R$19,99 na promoção. Ele tem três tons. Vem tudo explicando aqui na caixinha. Vou dar uma lida pra vocês, mas antes eu quero mostrar. Eu tenho aqui comigo o Rosa Paris. O Rosa Paris, que é esse tom bem pink, né? Parece. Ele tem, se vocês repararem bem, tem umas partículas de brilho. Esse daqui é o Laranja Lisboa, que tem também umas partículas de brilho, mas são bem mais leves que o rosinha. E tem o vinho Tóquio, que eu não tenho aqui. O que que são esses produtos? São, se vocês nunca viram, tem um batom, né, que é o chamado batom mágico, que ele muda de cor com o pH da sua boca. Então, é uma coloração única. De repente eu passo aqui, vai ficar super rosa em mim, vai ficar quase transparente em você, vai ficar mais pro vinho, vai ficar mais pro laranja. Enfim, varia muito. O que eu achei, assim, muito legal, que é o diferencial desse balme. É um balme tratamento, com toda a tecnologia Secrets, tudo que ela sempre falou, maquiagem, mais um tratamento. E além de ser o balme, de reagir com o pH da sua pele, que é muito divertido, muito legal, ele também é tinte. Então, ele tem uma fixação, uma pigmentação muito forte, tá? Eu cheguei a passar aqui no braço depois. Não, saiu, demorou pra sair pra caramba. Eu vou fazer um swatch desse daqui, que é o Laranja Lisboa, pra vocês verem. Ó, e esse daqui é o Rosa Paris, que eu achei lindo. E tem partículas de brilho e a gente já quer, né? Ó, como é que ele fica rosinha. Todos eles puxam um pouco pro rosa. Não é a cor daqui que vai ficar, tá? Mas ele tem uma pigmentação boa. Uma pigmentação. Vou aplicar aqui na minha boquinha, que tá precisando de espaço nessa boquinha, né? Pra vocês verem a cor melhor. Ó. Gente, ele é, olha como ficou em mim, um tom. Ele é super hidratante. Quando você passa na boca, você consegue sentir a hidratação. Ficou bem molhadinho e eu gostei. Achei mara. Gostei do tom que ficou em mim. Gostei da hidratação. Eu vou passar outro pra gente ver. Mas vocês sabem, né? A boca já vai ficar um pouquinho com uma corzinha. Acho que eu gostei mais desse, hein? Já ficou, o Laranja Lisboa ficou quase um vinho em mim. Ficou mais pigmentado, eu acho. Ficou bem batom mesmo. Gostei, gente. E eu não tava esperando amar esses balmes, não.
E vamos falar dos batons, os batons Skinny Matte. Os últimos produtos da linha, por enquanto. A Nina lançou 5 cores do batom Skinny Matte, que é um batom com o propósito de ser aquele matte confortável, com camada fininha, que a gente não percebe que tá usando batom. Não é aquele matte ressecado, que cria pelinha. Inclusive, seria um batom que também ajuda a hidratar a sua boca por conta dos olhos, né? Vamos ver o que que fala aqui. Eu tenho aqui comigo o batom Skinny Matte Terracota e o vermelho hibisco. Tem o Pink Peony, o Rosa e a Gardênia e o Vinho Jasmim também. Essa embalagenzinha bem Eudora mesmo. A cara da Nina, esse rosa. Vou fazer um swatch pra vocês. Talvez esse seja o produto que tenha menos o cheiro da linha por ser batom, né? Já tem aquele cheiro de batom. Mas, ó, vou fazer um swatch aqui. Ai, meu Deus, vai ficar marcado pra sempre. Mas esse vermelho hibisco eu achei lindo. Queria muito testar por ser um... Nossa, que lindo, gente. É um vermelho bem fechadão. Nossa! Amei, amei. Quanto tempo eu não uso vermelhão assim, hein? E o Terracota Orquídea, que é o meu tipo de batom, né? O meu tipo de batom. Ó. Ui, que lindo, gente. Ele é um pouquinho mais aberto do que eu imaginava, mas é bem bonito também. Possui alta pigmentação, textura ultra fina e aveludada como uma pétala. Acabamento mate super confortável, que não craquela ao longo do dia e não marca o vinco dos lábios. Eles dizem que todos os tons são universais, funcionam bem para todos os tons de pele. São cores que eu achei realmente muito bonitas. Se tivesse assim que ter 5 tons de batom, eu acho que ela escolheu muito bem. Ele tá saindo a R$27,99 na promoção. E eu vou testar aqui o Terracota. Mas vamos ver se depois dá pra tirar e testar o vermelho hibisco. 4ml e o Balm Tint vem com 3,5ml. Vamos lá. Olha como ele é pigmentado. Nossa, eu tô sentindo super leve, tô sentindo até hidratada a boca. Ainda não tá super seco, vamos ver como é que vai ficar. Ele tem que ter cuidado na hora de aplicar, que é daqueles que se você não tomar cuidado, suja o dente todo. Ó, agora secou. Nossa, muito confortável na boca. Gostei bastante, hein? A boca tá tipo... Não é amanteigada. É uma sensação gostosa, sabe? Na boca. Até o aspecto dele na boca ficou meio desidratado. Vou chegar mais perto pra vocês verem. Olha... Vai ficar meio manchado, mas só pra gente ver, né, que esse vermelho tá a coisa mais linda e poderosa. Olha isso. Estou chocada. Olha que batom lindo. Aquele batom que abre a boca, clareia os dentes. Já é meu favorito. Chocada. Mas vamos falar do que achei da linha Nina Secrets. Definitivamente me surpreendi com alguns produtos que eu não esperava. Realmente, gente, o primer fez bastante diferença aqui, ó. Não sei se no vídeo vocês conseguem ver. Mas aqui tá, os porinhos estão bem fechados. Até passando mão eu sinto a diferença. Os poros estão bem fechados. E do outro lado, não tá ruim, mas você vê que aqui tá mais uniforme, parece que a base ficou mais uniforme. Como eu falei, eu não sou muito ligada a esse tipo de primer, mas eu acho que se você gosta de um primer que dá esse efeito blurzinho assim, com uma hidratação, eu acho que você vai gostar. Um dos meus produtos favoritos da linha foi a esponjinha, gente, olha, amei, amei, amei. Acho que tá valendo super a pena. Muito fofa, esse corte é incrível, então super aprovado. Vamos falar da base. Talvez a base, eu acho que eu tenha criado mais expectativa pra base do que pros outros produtos, e os outros produtos me surpreenderam. Eu também achei a base linda, achei a base incrível, achei que ela deixa de fato o glow, né, o rostinho saudável. Pra mim, assim, pra pele muito oleosa, ela precisa ali aplicar o pozinho. Eu senti que eu preciso do pó.
pra ficar mais me sentindo confortável, porque ainda estou sentindo molhadinha a pele, sabe? Mas deixa o glow incrível. Agora, os produtos que eu menos esperava foram os meus, que mais me surpreenderam, que foram os batons. O Balmy, o Tint Balmy, e o batom mate, porque a gente vê muito batom mate, a gente vê muitos tons. Agora, esse vermelho hibisco tá lindo, gente, ó. Tá super confortável na boca. Achei ele super fino mesmo, a camada, bem pigmentado. Adorei os Balmys, porque além disso, de mudar a cor, né, tem gente que acha que o foco é esse. Mas pra mim, o mais incrível é ser um tinte que hidrata. E eu senti super hidratar. E é isso! O que vocês acharam? Não deixem de me contar aqui embaixo tudo que vocês acharam. Se vocês acharam que ficou legal em mim, que eu tô louca, me contem tudo, tá? E se vocês gostam desse tipo de vídeo, não deixem de falar aqui o que vocês querem ver mais. Tem ainda uns lançamentos que vão vir aí nos próximos vídeos, então já fica ligado e se inscreve se você gosta desse tipo de vídeo. Conta aqui se você já testou também, o que você achou da linha, o que você mais gostou, se você não gostou de alguma coisa. E até o próximo vídeo. Beijo!